Vamos falar agora do auxiliar ou arrancador de partida VEC012BD. Esse equipamento serve justamente para dar partida no carro caso a pessoa tenha perdido a carga da bateria ou tenha esquecido uma luz de cortesia acesa de um dia para o outro e isso tenha descarregado a sua bateria. Esse equipamento possui uma empunhadura toda emborrachada e um painel para que a gente faça os comandos no mesmo. A sua parte traseira, nós temos aqui encaixado os cabos que irão ser conectados na bateria. Notem a qualidade, a resistência desse tipo de garra. Notem os dentes do mordente, espessura de chapa. Tudo isso foi projetado para resistir, aguentar, durar. Vamos simular que estamos num carro. Aqui eu tenho uma bateria, eu vou conectar o lado positivo da minha garra no lado positivo da minha bateria. Notem, a cor vermelha vai do lado positivo e a cor preta do lado negativo. Posteriormente a isso, com a bateria montada no carro, ligamos esse botão e podemos instantaneamente dar partida no veículo. A carga que está armazenada no equipamento vai para o carro para que seja dada a partida. Caso eu inverta a polaridade dos cabos, o equipamento avisa que eu estou cometendo um erro. Notem. Através de um alerta sonoro e a luz acesa, ele identifica que eu estou conectando os cabos de maneira errada. Além de tudo, esse equipamento possui aqui 3 LEDs para iluminação e eu aciono através desse botão. Isso facilita muito o trabalho noturno. Além das luzes de emergência, eu tenho aqui, desse lado, um bocal para ligar qualquer equipamento 12 volts. Como fazer para carregar esse equipamento? Com ele, acompanha esse carregador que é bivolt e é inserido nessa posição aqui. Ligo na tomada e após 14 horas eu tenho a bateria, o meu arrancador totalmente carregado. Se eu desejar, eu também posso viajar e fazer o carregamento desse equipamento no meu próprio carro. Eu conecto o plug nessa posição e o outro lado no acendedor de cigarros do próprio veículo. Em 4 horas eu terei o meu equipamento carregado. Para saber quanta carga existe no meu equipamento, existe aqui uma escala de LEDs e pressionando este botãozinho, ela vai se acender. Notem, a bateria está completa. A tecnologia que existe nesse equipamento é muito grande. Dentro dele existe uma bateria com tecnologia AGM que permite o armazenamento da sua carga num período de 6 meses sem que haja descarregamento desse auxiliar. Ou seja, se eu deixar meu equipamento aqui parado durante 6 meses, ele vai ter a mesma carga inicial de quando carregado.